Salve, salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Rapaziada, um sol para cada um, diretamente do Amante dos Baixos. Eu vou trazer isso aqui para vocês, rapaziada. Ô irmão, você sabe que você tem uma joia, velho. Se liga nessa Passat. Eu vou parar aqui, ó. Mano, isso aqui é pra vocês printar essa tela e colocar como fundo de tela no celular de vocês, meu irmão. Olha essa Passat de Eurovan. Que coisa mais linda, mano. Nossa, eu piro nesse projetão aqui. Que ano que ela é? 75. 75, mano. Olha o nível dessa Passat, rapaziada. Olha isso aqui, ó. Você tá doido, meu irmão. Olha isso aqui, ó. Segura aqui, meu irmão. Ó. Mano, insano, cara, esse projeto, mano. Cara, é muito difícil encontrar um projetinho nesse nível hoje em dia, mano. Olha a interna, se liga. A gente vai destrinchar, o proprietário vai contar um pouco da história dele pra gente aí. Meu irmão, chegue. Se apresente pro canal, meu lindo. Opa, beleza, prazer. Meu nome é Eliel, proprietário aqui do Passat 75. Esse aqui é meu filho, né? Não vendo, não troco. Mano, não... ó, assim, Eliel, se você vender um carro desse aqui, eu brigo com você, meu irmão. Cara, não dá. Você sabe que se você vender, você não vai encontrar outra pra comprar. Com certeza que não. Ela, que modelo que ela é? Uma LS? L. Ah, ela é um Passat L. L75. 1975. Mas assim, Eliel, normalmente eu sempre tento entrar na história do projeto. Como que esse carro chegou pra você e quanto tempo você já tá com esse carro, meu irmão? Cara, vamos lá. Vai fazer 10 anos que eu tô com esse carro. 10 anos. Era o carro dos meus sonhos, né? Meu pai teve um Passat quando eu era pequeno, né? E aí ele vendeu. Putz, eu fiquei mal pra caramba. Eu falei, ó, quando eu crescer eu vou comprar um Passat. Puta, isso que é da hora, né? Velho. Sonho mesmo. Sonho. E aí eu tinha um outro carro, né? Era o carro do dia a dia, um Polo, né? Que era meu xodó também, meu primeiro carro, sim, né? E aí quando eu... conheci esse Passat aqui, cara, e o antigo dono dele, de Presidente Prudente. Quase em 700 km aí, né? Interiorzão de São Paulo, longe, né? Ainda falei pra ele, meu, eu quero comprar esse carro um dia e tal. E aí, beleza, chegou um dia que ele colocou o carro pra vender. Falei, cara, deixa comigo que eu vou comprar esse carro. Aí eu coloquei. Então você já sabia que, tipo assim, já tava namorando o carro já. Já tava namorando. E aí, meu, ele me deu um prazo aí de uns 30 dias pra vender o meu outro carro, né? Porque eu precisava da grana, né? Sim. E aí vendi meu carro, que era um lindo também, né? Só que isso aqui era um sonho, né, meu? Sim. E aí eu consegui vender e aí fui buscar o carro, meu. Fui buscar lá em Presidente Prudente. Olha isso aqui, rapaziada. Ô Eliel, mas assim, encosta aqui, meu irmão. Você... ele tava nesse nível? Cara, praticamente sim. O antigo proprietário, ele era muito cuidadoso, né? Sim. Vinícius, com certeza ele vai assistir esse vídeo, né? Mas eu fiz algumas modificações, né? Pra deixar ainda um pouquinho mais bonito. Pra melhorar, né, pra melhorar o projeto. Quando você pegou, sim, ele tava rebaixado ou já, ele tava original? Tava rebaixado, mas nem tanto, né? Nem tanto. Aí eu abaixei ele mais um pouquinho, que também não dá, né? Precisa andar muito baixo. Entendi. Também, que fica raspando e tal. Olha, né, isso aqui, rapaziada. Que cor que é essa, mano? Que cor que é essa? Você sabe me dizer? É o laranja outono. Laranja outono. Original da Passat mesmo. Não, original da Passat. Olha isso aqui, rapaziada. E aí a gente se atenta, que é uma coisa que não existe mais nos carros de hoje, é os cromos, cara. Os cromos vêm acompanhando a grade da frente, para-choque. É os batentes que fala também isso aqui, não é? Exato. Os batentezinhos. Isso aqui já veio tudo no projeto, que eu não sei como eu já tava assim, não, já. Isso aí eu coloquei. Aqui já foi você que colocou. Os batentes, os milhas, as rodas, foi tudo que eu coloquei. Irmão, como que é andar com um carro desse na rua hoje em dia? Cara, assim, ele não é o meu carro do dia a dia, né? Sim, sim. Mas eu vou te falar, bicho. Tira na garagem do, cara, Domingão. Quando sai da garagem, você pode passar com o carro zero. Quebra ali pescoço. Quem olha, mano, quando passa com isso daí, principalmente o público mais velho, né? Sim. E as crianças também, porque acho que é de brinquedo, Hot Wheels. Verdade, Liel. Verdade. Rapaziada, sem maldade, o carro não tem, mano. A lata do carro, ela é perfeita. Mano, foi o que eu falei, até os retrovisores de época, eles eram cromados também, né? Então... de um lado só. Puta, ele é verdade, irmão. Eu esqueci desse detalhe. Ó, pra vocês que é anos 2015, 20, antigamente os carros só tinham retrovisor do lado do motorista. Exatamente, anos 70. Não tinha, anos 70, os carros não tinham isso aqui mesmo. Roda e suspensão, o que você tá usando de roda e suspensão aqui? Cara, a suspensão tá na fixa, né? Sim. E as rodas é as 17 da Eurovan. Modelo Eurovan. Ela é tala 7, tala 6. 7. Tala 7. Tá, trabalha andar com de quadrado
Na sala 7? Cara, tranquilo, tranquilo. Anda tranquilo? Essa, qual belezinha essa... que você tá usando aqui? É um 8535. Perto do fita isolante ali, quase ali. É, mas assim, do jeito que tá aqui não dá trabalho, não raspa. E anda bonito, cara. Olha, os frisos na lateral. É, nossa, eu ia fazer uma pergunta das rodas, acabei esquecendo. Mas a hora a gente vai... Ah, eu vou pegar e vou lembrar. Cara, é... Vamos filmar a interna? Bora. Dá a volta lá aí, Léo, por favor, meu irmão. Uma coisa que eu piro nos carros antigos, até as maçanetas antigamente elas eram cromadas, cara. É, até as maçanetas. Dá licença aqui, meu irmão. Olha, mano, a porta parece... Mano, você é louco, velho. O carro é zero. Olha. Ele é o... O acabamento da Passat antiga é de madeira mesmo? Não, esse daqui foi eu que coloquei, né? Tipo, pra fazer um fundo no painel mesmo. Mano, o volantezinho... Tipo, aqueles volantezinhos bem anos 70 mesmo, cara. Esse relógio aqui foi você que colocou. Foi eu que coloquei, né? Que é temperatura, combustível. Sim, porque o painelzinho dela aqui mesmo marca só a velocidade. Velocidade, a temperatura também, combustível ali, mas isso aqui foi mais pra... Porque esse aqui é do modelo TS, né? Sim. Esse console aqui. Ah, esse console aqui já é do TS também. Isso. O TS também tem desse ano, que já é uma versão mais top do Passat exatamente, também. Exatamente, porque esse aqui é mais antigo, né? Eu imagino. Já assim, não preciso que se fale valores. Mas já chegaram com proposta desse carro pra você, cara, meu irmão? Eu tô com o carro há 10 anos, né? Há uns 8 anos atrás me ofereceram 30 mil. Mas eu não vendo. Só pra assim, você sabe que hoje vale mais. Vida ou morte mesmo. Eu sei, motivo de saúde mesmo, né? Exatamente. Assim, por isso que eu não vou falar a palavra nunca. É. Né? Mas 50 mil, enfim. Tem, isso aqui não tem preço, tem valor. E é um valor sentimental muito grande. Muito. Porque você falou, seu pai tinha um e você falou, um dia quando eu crescer, eu vou querer um exatamente. Desse aqui. Já tô com 35. É, mano, a minha idade. E meu irmão, os Passat desse ano, eles não tinham cabeceira nos bancos, né? Os bancos eram desse jeito aqui. Os bancos são originais mesmo dele? Aí você pegou e já veio desse jeito no couro aqui já? Sim. Então assim, Léo, você pegou um Passat íntegro já então? Já tava íntegro, fiz algumas modificações, né, meu? Mas assim, pela pintura dele mesmo, tem muito mais, tem uns 12 anos que esse carro foi pintado, né, meu? Eu purei esse carro uma vez. E tá nesse nível, de lata assim, ó. Então assim, o trampo foi bem feito. Por isso que eu falo, faz bem feito, não vai te dar dor de cabeça com certeza, futura. Né, meu? E o antigo dono dele, eu ainda tenho contato, ele mora lá no Presidente Prudente, né? Ele quer pegar o carro de volta, né? Mas esquece. Fala, meu irmão, vendeu, agora isso aqui é o último dono, esquece. Recibo rasgado. Exato. E não vai nem mais, né? Nem sei onde que tá o recibo, nem sei se tem esse. Ele, ó, vamos mostrar a mecânica dele? Isso aqui, se eu não me engano, acho que é um MD esse motorzinho aqui, não é? Isso. Ó. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Mano, oi, Léo, de verdade, meu irmão, seu carro é muito fino o trato. Nossa, bonito, cara. Aí aqui tem Monsua colocado aqui já. Isso, né? O motor dele original é um MD 1.5, 1.5, né? MDzinho. E aí agora ele tá com o motor 1.8 AP. Ah, então você... Mas ele já veio com essa mecânica ou você que mudou? Não, já veio com essa mecânica. Já veio com essa mecânica. Também já veio com a mecânica moderna já, rapaziada. Olha isso aqui. É 1.5. Ô, meu irmão, posso te dar um conselho? Você pode abrir o motor do seu carro. O motor do seu carro tá muito bonito, velho. Praticamente nada. É sério, mano? Olha isso aqui. Mano, até o acabamentinho de acrílico que você colocou aqui também. Carbura que você tá usando aqui? 2Z. Um 2Z. 2Z. Mano, é receitinha de AP, né, meu irmão? E o câmbio, detalhe, câmbio 4 marchas, viu? É, 4 marchas. Só que esses 4 marchas aqui é aquele câmbio alongado, a quarta marcha. É, a quarta vai... Tá vai até infinita, fim. É infinita. E, mas assim, Eliel, tem vontade de fazer alguma modificação? Ou pra você a mecânica original, você já tá de cara, bom eu penso, já pensei várias vezes em colocar um kitzinho padaria, né? Só que é o seguinte, eu não rodo muito com carro, né, meu? Eu tenho um outro carro também do dia a dia. Sim, é o carro pra curtição mesmo. É, exatamente. Eu deixo o carro muito tempo parado, né? Porque às vezes por questão de trabalho, sim, correria do dia a dia, né? Então, se eu acho que se eu colocar um kit turbo aqui, pode ser que ele danifique por eu deixar o carro muito tempo parado. Verdade. Né? Então, acho que é assim. Então, assim, aí você pensou pela lógica, não pela emoção. Exatamente. Você pensou pela razão mesmo, assim. E realmente o que você falou tem uma parte de verdade ainda. Mas eu ainda vou colocar um comandinho ali, dar uma mexidinha, mas... Ele, isso aqui é igual a obra da prefeitura, nunca acaba, meu irmão. Nunca acaba, literalmente. Não é verdade? Literalmente. Cara, mas ficou legal o cofre preto, deu aquela tipo... Mano, com o cofre do motor ficou muito, muito bonito mesmo. Eliel, ficou faltando algum detalhe do seu carro que eu não contei, meu irmão? Porque assim, a ideia do vídeo é contar um pouco da história do carro, contar um pouquinho dos detalhes que o projeto tem. Ficou faltando algum detalhe que cara, eu não contei? Acho que não, acho que foi o principal, foi dito. Foi dito aqui, foi do dito. Projetinho. O famoso menos é mais um Passat 75, meu irmão. Mas assim, Eliel, pra finalizar, quem você agradece hoje esse projeto, meu irmão? Cara, agradecer primeiramente a Deus, é que
me ajudou a conquistar o sonho de criança, né, meu? Meus amigos do Clube do Passat, que inclusive tem vários grande, amigos cara, lá que grande. Até me apresentaram, o Vinícius, que era o antigo proprietário dele, né, meu? E o Vinícius também, por ter começado o projeto aí, né? E aí você agora pegou pra finalizar pra vida mesmo, pra né? Pra vida, aí ele sabe que isso aqui é... Ele é, meu irmão, obrigado, prazer te conhecer, meu irmão. Obrigado pela humildade. E, cara, eu te parabenizar pelo projeto maravilhoso, meu irmão. Valeu, irmão. Obrigado, abençoe muito. Tamo junto. Tamo junto. Eliel, brigadão, meu lindo. Rapaziada, se inscreve, curte, compartilha, deixa aquele like monstro. E vamos finalizar o vídeo com essa joia laranjona. Coisa mais linda do mundo, hein? Tamo junto, mano.